still fast as fuck, boy. Come get some. I don't think you have any idea how fast I really am. Aqui é para tirar dor de coluna. Vocês já sabem, né? Vamos do meus amigos pra dar uma carreirinha. E pega esse dama. Pega o passo, pega o passo. Vem, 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 vem. Pega o passo, pega o passo. Vem, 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 vem. Pega o passo, pega o passo. Vem, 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 vem. Pega o passo, pega o passo. Vem, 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 vem. Pega o passo, pega o passo. A avó, ela tá falando que você nunca fez um aniversário surpresa pra ela. É verdade? É o primeiro? A avó, 59 anos de casado. Que você nunca fez um aniversário surpresa pra ela. É verdade? É o primeiro? Pegou. 59 anos de casado. Mas você pergunta, você não fez aí comprando aí? Pergunta pra ele aí de quando que eu conversei com ele. Fala, mano. Eu comecei a guardar dinheiro. Desde fevereiro, a gente nem tinha TikTok. O vô já guardava 100 reais. Ô, vô! Quando que eu conversei com ele? E ela tava achando que você tava roubando dinheiro. É. Eu comecei a guardar dinheiro. Desde fevereiro, a gente nem tinha TikTok. O vô já guardava 100 reais. Ô, vô! Eu vou lá te mostrar. E ela tava achando que você tava roubando dinheiro. R$400. Vem, meu capeta aqui. Eu vou lá te mostrar. O lugar karma, que eu pus. Karma, vó. R$400. Vem, meu capeta aqui. Karma, você tá nervosa. Karma, ele é vovô. Ele não sabe mais o que ele faz. Ele põe. Karma, vó. Ele te ama. Ele fez o aniversário karma. Surpresa pra karma. Você. Você tá nervosa. Ai, meu Deus. Vamos lavar os panos agora. Vai, vó. Fala aí. Faz o que ele põe. Karma, vó. Ele te ama. Ele fez o aniversário surpresa pra você. Você fica com muito dinheiro. Ai, meu Deus. Vamos lavar os panos agora. Vai, vó. Fala aí. Que nós discutimos, não sei o quê. Falando de dinheiro. Daquele dinheiro que eu vou guardar lá. Você vai ficar com muito dinheiro aí, você vai gastar a lua. Ah, então foi um troco, ele deu troco agora. Você lembra onde é que escolheu o óleo ali? Sei. Naquela prateleira? Embaixo daquela casa. Olha só. Só pra fazer a festa. Ah, então foi um troco, ele deu troco agora. Não fica nervosa. Não fica nervosa. Olha só. Só pra fazer a festa. Karma, não fica nervosa. Não fica nervosa. Ah.